Jesus disse, quando deres uma festa, convida os pobres, os aleijados, os coxos e os cegos. Tu serás feliz, pois eles não podem te retribuir. Como viver este evangelho no dia de hoje? Jesus quer colocar no coração de seus discípulos, e no seu também, um amor sincero pelos pobres. Ele sabe quanto é valioso o bem realizado aos excluídos e quanto isso agrada ao Pai do Céu. Predisponha-se para, no decorrer do dia de hoje, realizar ao menos uma ação sincera de solidariedade, reconhecendo a dignidade dos pobres que cruzarem seu caminho.